solid stud. Foi lá no segundo pau de cabeça pro gol. Defendeu o goleiro Gil. Levantamento de novo lá dentro da área, faz a marcação, tira a equipe do Noia. Murilo, meteu lá pra área, atenção, mete pela linha de fundo Turati. Jogando Turati, colocou lá no ponto futuro pro Thiaguinho.